do Premium Fight Championship 2, categoria 66 quilos. Chamamos aqui no decágono a Dilson Dias. Agora, Douglas Sapateiro. Ao anúncio oficial deste segundo combate, categoria 66 quilos. No corner azul, ele que é da cidade de Bragança Paulista,
equipe Neguinho Gold Team, possui em seu cartel 3 vitórias e 2 derrotas, 1,75m de altura, pesou 66kg, com 27 anos de idade, Adilson Dias. E no corner vermelho, representando os municípios de Luiz Eduardo Magalhães e Feira de Santana, Bahia, equipe Ataque Nicolai MMA, possui em seu cartel 6 vitórias, 3 derrotas, 1,75m de altura, pesou 66kg, com 31 anos de idade, Douglas Sapateiro. Senhoras e senhores, o árbitro central deste combate é Marcelo Marco Antônio. Aí o Marcelo Marco Antônio vai ser o árbitro central desse combate, que é o segundo da noite aqui do Premium Fight, sua segunda edição. Passar as últimas instruções para os dois lutadores. Aquele último momento ali que vão escutando as instruções do árbitro. Fechou a grade, saiu o árbitro, fechou a grade, meu amigo. Aí a criança chora e a mãe não vê. Tá aí início de combate de punhos azuis, Adilson Dias, e de punhos vermelhos, short branco e vermelho aí, o Douglas Sapateiro. Essa luta que é válida pela categoria até 66kg, categoria dos pesos pena. Movimentando o Adilson, jogando mais plantado ali o Douglas Sapateiro, tentou cruzar e emendar com direto o Adilson, ficou na guarda do Douglas. Mais o centro do decágono nesse momento aí, o Sapateiro. Agora tentou um low kick ali na coxa do Adilson. Adilson jogou um direto pra cima do Douglas, que conseguiu se afastar ali, não entrou nenhum golpe do seu oponente. E eu falei aqui que o Adilson trabalha bem com swings de direita, né? E até pela postura dele ali, dá pra perceber, né, pela movimentação do braço direito, que ele tá armando o golpe sempre, né? Vai balançando a mãozinha, já tá acusando que é aquela mãozinha que ele quer soltar pra nocautear, né? A mão direita. É, tá com a mãozinha nervosa ali, né? É, isso, coçando, né? Agora um forte low kick desferido pelo Adilson. Retribuiu ali o Douglas Sapateiro com um diretão de direita. Agora a guarda tá baixa, né? Do Adilson. Não pode. Se estudando, muito estudo nesse início de combate. Tentando achar a melhor distância os dois atletas. Agora conseguiu uma boa sequência de boxe o Sapateiro para cima do Adilson. Adilson tentando jogar sua direita potente ali, que é seu forte, aquele golpe de mata-cobra ali, overhand para cima do Sapateiro, que trabalha muito bem a combinação de jab direto com chute alto de esquerda, ficando na guarda do Adilson Dias. Mata-cobra é outro nome pelo qual o swing é conhecido. Exato. E lembrando que ele está com a guarda baixa, mas ele está trocando. Tem lutadores que têm muita experiência na trocação e que mantém a guarda baixa para bloquear melhor as quedas, porque se garantem na distância. Não é o caso. Ele está com a guarda baixa ali, o Adilson, porque está vacilando, André. É diferente. Certo, certo, Luciano. Ele já está cinturado aí, o Adilson, tentando catar ali no double leg, ali botar para baixo. O double leg também conhecido como baiana. O Adilson Dias tentando baianar ali o seu adversário, o Douglas Sapateiro. Sapateiro tentando fazer a defesa, mas não consegue, bota para baixo o Adilson Dias. Esse aí que tá com short camuflado, jogando por cima aí dentro da guarda do Douglas Sapateiro. É, agora tem que trabalhar o ground and pound, ou seja, golpear aí por cima para pontuar. Quem sabe até obter um nocaute técnico, mas tomando cuidado com os ataques do Sapateiro, que a gente já sabe que ele... Já sabe da fama dele, né? É, se enrosca ali, busca um pezinho, leg lock. Vamos ver aí. Afastou ali o Adilson, colocou mais um direto no rosto do Sapateiro. Pegou meio que na cabeça do Sapateiro, já está cinturado novamente o Adilson. Vai tentar botar para baixo, consegue colocar para baixo mais uma vez. Adilson Dias, o atleta da Neguinho Gold Team, vem trabalhando por cima. Soltou a mão para cima do baiano ali, do Douglas Sapateiro. O atleta de Bragança Paulista, Adilson Dias. É, mais uma queda. A gente sabe que quedas contam bastante para pontuação. Acertou alguns golpes. O Sapateiro colocou o pé esquerdo na virilha, o que ajuda a defender.
Mas o Adilson no momento tá melhor, né? Começou pior para mim o combate, mas com essa parte de luta de chão, acho que ele conquistou uma pequena vantagem aí no round. Aí rolou pro lado ali o Douglas Sapateiro, rapidamente desvencilhou ali do golpe de mão direita do Adilson. Já estão de pé novamente no centro do cage. Esse é o Premium Fight em sua segunda edição, diretamente da cidade de Campinas, em São Paulo. Olha o overhand ali, Luciano. Passou no vazio, colocou um upper no rosto dele, o Douglas Sapateiro. Agora mais um high kick de encontro ali, pegou a canela no rosto do Adilson. Parece que sentiu, hein? Justamente onde a mão direita estava baixa, né? É, tinha que estar mais em cima ali para bloquear melhor o chute. Se pega em cheio, poderia ter sido nocauteado. Ou seja, é aquela velha história, guarda baixa, atrapalha. Faltando agora aí 36, 35 segundos para terminar o primeiro round. Um total de 3 rounds. Essa aqui é a segunda luta da noite. Uma bela joelhada do Douglas Sapateiro. Entrou em cheio no rosto do Adilson. Adilson vai tentando dar uma respirada. Já tem um ferimento na testa. Está escorrendo melado ali da testa do Douglas. Aliás, do Adilson Dias. O Douglas Sapateiro aí tentou aproveitar o momento ali. Colocar um golpe para cima do Adilson. Sendo observados de perto ali pelo Marcelo Marco Antônio, tá aí. É fim do primeiro round, foi pra conta, você vê o rosto aí do Adilson Dias, já sangrando bastante ali, abriu um ferimento, ó. Acompanha aqui na tela do canal Combate, depois de uma dura joelhada desferida pelo atleta Douglas Sapateiro. Luciano Andrade, qual análise você faz desse primeiro round? Um round bem equilibrado, com clara vantagem em pé pro Sapateiro, que é um cara bom na luta de chão. Mas na luta agarrada, o Adilson Dias derrubou 2 vezes, ficou por cima, trabalhou ground and pound. Teve muito equilíbrio, mas eu acho que comparando aí a vantagem do Sapateiro em pé com a vantagem do Adilson Dias no chão, o Sapateiro teve mais contundência, teve esse belo chute alto com a esquerda, ajoelhada. Ali deu pra ver que o Adilson sentiu, então pra mim vitória do Sapateiro de virada no final do round por 10 a 9. Ó, esse golpe parece que ele abalou as estruturas do Adilson. Entrou a canela em cheio ali na têmpora do Adilson. Aí no detalhe o Douglas Sapateiro aproveitando para dar respirada. Segundos fora. Seu corner ali dando as últimas instruções para o recomeço de combate, início desse segundo round. As Ring Girls, Michelle Miranda e a Cris Moreira, Ring Girls do Premium Fight dessa noite. Tá aí Marcelo Marco Antônio, reinicia o combate, início de segundo round para você, amigo ligado aqui no canal Combate, chegou agora, seja muito bem-vindo, obrigado pela sua audiência, de punhos azuis e de calção camuflado, o Adilson Dias, de calção branco com detalhes vermelhos ali também, punhos vermelhos, o Douglas Sapateiro. Essa é a segunda luta da segunda edição do Premium Fight Championship. E curiosamente, no primeiro round, Adilson Dias foi melhor no chão e o Sapateiro melhor em pé, né? Uma luta equilibrada, mas com vantagem para mim, pro Douglas Sapateiro. Esperava até que o Sapateiro buscasse mais a luta de chão para tentar finalizar. É, vamos ver o que o segundo round nos reserva, Luciano Andrade. Viu trabalhando ali o chute à meia altura, o Sapateiro, chute de esquerda. Ficou ali na costela do Adilson Dias, nas costelas, né, do Adilson Dias. Adilson jogando mais plantado, tentando achar a distância. Mas de repente soltar a sua mão direita ali. O Luciano comentou aqui, tem um overhand ali, um mata-cobra poderoso, o Adilson Dias. Agora continua com a guarda baixa, tem que tomar cuidado, principalmente com o lado direito, por causa do chute de esquerda do Sapateiro. Agora pelo menos ele teve reflexo, subiu para bloquear, mas numa dessa entra um chute que nem no primeiro round pode entrar em cheio na têmpora. E aí pode rolar um nocaute, André. Ele tem que tomar cuidado com isso. Não é só atacar, né? A defesa é importante também. Sem dúvida, Luciano. E vai soltando mais o jogo nessa altura do combate aí o Douglas Sapateiro. O time tá esperando aquele momento derradeiro ali pra soltar a mão. Ó, ó. Conseguiu um bom soco ali. Parece que um overhand, meio que um direto de direita. O Adilson Dias. E ressaltando que o Sapateiro também tá com a guarda um pouco baixa. Só que ele se movimenta mais, está controlando melhor a distância, ou seja, o risco é menor, né? O Adilson Dias joga de forma mais metódica, então fica mais fácil para o Sapateiro mirar ali,
ver que a guarda está baixa e golpear ali em cima. Entramos agora no segundo minuto desse segundo round. Ele está tentando envolver ali o pescoço do Adilson Sapateiro. Adilson agora livrou o pescoço, vai fazendo a defesa. O Douglas Sapateiro, você vê que está agarrado ali que nem um carrapato na perna esquerda dele. O Adilson Dias vai tentar botar essa luta para baixo. É, e agora ele fez o certo, estava com as pernas muito juntas, quase foi derrubado, abriu mais a base, dificulta o trabalho do Adilson Dias. Só que eu acho que ele tinha que esgrimar o outro braço, né? Só ali com aquela pegada, achei muito frágil ali a defesa. É, e o árbitro central, Marcelo Marco Antônio, entendeu que não havia muita movimentação dos atletas ali. E reiniciou esse combate no centro do cage novamente. Lembrando que esgrimar é gíria da luta, né? Porque o verbo correto é esgrimir. É, aí ó, a enciclopédia do MMA, como diz o Rods, Luciano Andrade, futuro... Doutor Luciano aí, doutor advogado Luciano Andrade. Mas já que todo mundo chama a técnica de esgrimar, né? Que é você botar o teu braço por baixo do braço do oponente. O ideal é conseguir colocar os dois embaixo dos dois braços do oponente. Então a gente fala esgrimar. Mas é, se for de esgrima mesmo, é outra coisa, esgrimir. Tá certo, Luciano. Vivendo e aprendendo com o Luciano Andrade. Mais uma vez foram pra luta de grade. Agora quem tá de costas ali... é o Adilson Dias, quem está tentando colocar para baixo é o Douglas Sapateiro, já desistiu. Joelhada do Douglas Sapateiro. Agora consegue uma boa cotovelada o Adilson Dias. Lembrando ao amigo de casa que está acompanhando com a gente o Premium Fight 2, são as regras do UFC, então é permitido cotovelada. E conseguiu uma belíssima queda o Adilson Dias, colocou para baixo o Douglas Sapateiro. O Sapateiro tem que, na hora que o Adilson está tentando derrubar, bloquear com os dois braços. Tentando lançar um braço só, não adianta tanto, né? É, não está com a pegada bem feita. O ideal seria botar outro braço por baixo, que acho que seria mais eficiente. Não que não seja uma defesa que ele faz, é, mas não está aplicando bem e acho que não é a melhor defesa. Aí passamos agora, entramos no minuto final desse segundo round. Acompanha a sua tela aí agora, 40 segundos finais de combate. Luta deu uma esquentada agora nesse segundo round. Você vê o ferimento aí na testa do Adilson Dias, já voltou a sangrar um pouco, mas está controlado, nada em abundância que necessite parar o combate. É mais um round equilibrado, né? Um pouquinho. Sem muita ação, na verdade, né? Mas o Sapateiro está pontuando mais, apesar da queda, belíssima queda do Adilson. Entrou uma mão esquerda agora no rosto do Sapateiro, eles entram no infight, 10 segundos finais. Low kick agora do Douglas Sapateiro na parte interna da coxa esquerda do Adilson. Você viu ali uma bela cotovelada giratória do Douglas Sapateiro. Mas é fim de segundo round, não há tempo para mais nada. Você vê ali o Nicolai e o Claudiário Freitas dando as instruções para o Douglas Sapateiro. Quer trabalhar um pouquinho mais de linha? E agora vamos... Senta aí. Olha, mais um round equilibrado, André. Só que o Adilson teve uma bela queda, muito bem aplicada. Arremessou o Sapateiro no chão. O Sapateiro acertou mais golpes, pontuou mais, teve mais contundência. Enfim, castigou mais o adversário, o Adilson. E acho que ele venceu mais um round. 10-9. Então, marcando agora 20-18 para o Sapateiro. É isso que você vai fazer, mais nada. Acompanha a recuperação de imagens, os melhores momentos do segundo round. Essa segunda noite, olha, uma bela cotovelada giratória do Douglas Sapateiro. Ficou na guarda ali do Adilson. E a Michele Miranda e a Cris Moreira anunciando o terceiro e último round dessa segunda luta da noite. Aí autorizado pelo árbitro central, Marcelo Marco Antônio. Reinício de combate, início do terceiro round entre Adilson Dias, de punhos azuis e bermuda camuflada, e o Douglas Sapateiro, de bermuda branca e vermelha e punhos vermelhos. Conseguiu um bom chute frontal com a perna da frente, com a perna esquerda do Sapateiro, agora uma joelhada voadora.
soltando bem o jogo, o Sapateiro agora sim colocou, tentou colocar para baixo no double leg, botou para baixo, bela queda aplicada pelo lutador da Nicolai MMA, Douglas Sapateiro. E o Adilson segurou na grade, o que é proibido pelas regras, mas mesmo assim não adiantou, porque o Sapateiro foi com muita precisão, pressão na queda e derrubou do mesmo jeito. E vai derrubar de novo. É, mais uma vez, catou uma perna, passou a perna na outra, colocou para baixo o Douglas Sapateiro. Tá de costas aí o Adilson Dias, de costas no chão. Lutador da Neguin Gold Team. Lembrando o amigo de casa que é permitido cotoveladas nesse evento. São as mesmas regras que o UFC. Então é permitido a cotovelada aí de cima para baixo. No braço lateral, né? Exatamente, com a lateral do braço, exato. É, aquela cotovelada de 12 para 6 horas não é permitida, né? Só de 3 para 9. Acho que é isso. Porque a de 12 para as 6 é um verdadeiro, com todo respeito, quebra-coco, né? Exatamente. Aí não dá também, né? Se for de braço esquerdo, é de 9 para 3. Agora inverteu o Adilson Dias, colocou para baixo, ele inverteu o jogo. Agora quem está por baixo é o Douglas Sapateiro. Vamos ver se trabalhou bem por cima o Adilson Dias no primeiro round. Vamos ver se ele consegue fazer igual ele fez no primeiro round e dar trabalho para o seu adversário ele jogando por cima. Ali que o Luciano estava falando, ó, o braço direito esgrimou, tentando esgrimar por baixo do braço esquerdo do Douglas. Olha que bração ali, o mãozão no rosto do seu adversário para atrapalhar, incomodar. Entramos agora na metade do terceiro e último round dessa segunda luta da noite. Você é amigo ligado aqui no canal Combate, acompanha conosco o Premium Fight em sua segunda edição diretamente de Campinas, no estado de São Paulo. Foi pro triângulo de mão, escapou o Douglas Sapateiro. Toma boa investida ali no triângulo de mão o Adilson. Agora troca de posições. Quem tá na posição norte-sul é o Douglas Sapateiro. Foi pra guilhotina. Guilhotina encaixada, tentando resistir ali. Vai bater nas costelas com o braço direito o Adilson Dias. Fazendo muita força o Douglas Sapateiro. Tem que tirar aquela cabeça dali o Adilson. Você vê o Marcelo. Marco Antônio acompanhando de pertinho. Tá sentindo, hein? Ah, tá passando um perrengue por baixo ali o Adilson Dias. Pode pegar a qualquer momento, posição encaixada do Douglas Sapateiro, fazendo força, pressionando o pescoço do seu adversário. Tentando respirar, resistir, queixo baixo ali do Adilson Dias, tentando defender a posição. Agora tem que livrar aquele pescoço rápido ali, né, Luciano? É, agora se perdeu um pouquinho a posição agora o Sapateiro, se tivesse puxado ali a mão esquerda pra cima com a mão direita, naquela pegada mão com mão, talvez tivesse conseguido a finalização o Sapateiro. Faltou um detalhezinho pra pegar. É, agora são duas situações, né? Quem aplica o golpe fica um pouco, assim, ressabiado por não ter finalizado, e quem sofre o golpe fica muito desgastado, né? Mas quem aplica cansa um pouquinho também, os também, braços dão uma cansada, sim, sem dúvida. Mas o que levou o golpe, quando está bem encaixado, realmente fica mais desgastado. Tá com a guarda fechada o Douglas Sapateiro, trabalhando por cima o Adilson Dias. Aproveito para dar respirada ali os dois lutadores, entramos no minuto final desse terceiro e último round. O árbitro central, Marcelo Marco Antônio, vai recomeçar esse combate de pé no centro da arena ali do decágono do Premium Fight. Caçou ali o Adilson Dias, colocou um low kick na perna esquerda do Douglas, que o recebeu com uma joelhada no corpo. Foram para a luta agarrada novamente. Fez o clinch ali do Muay Thai, o Sapateiro, duas boas joelhadas no rosto do Adilson. Mais uma. Trabalha bem os joelhos ali o Douglas Sapateiro. E o ferimento do supercílio direito aí do Adilson volta a abrir. Trabalha o upper com um cruzado Sapateiro. Mais uma joelhada. Cintura o Adilson mais uma vez. Bota pra baixo. Adilson Dias bota pra baixo o Douglas Sapateiro. E aquela terceira e penúltima joelhada do Sapateiro, pelo ângulo aqui, parece que pegou no plexo, né? E tá aí. É fim de luta, fim do terceiro round. Não há tempo pra mais nada. Verdade é que ficou na mão dos juízes laterais. Quero saber de você, meu amigo Luciano Andrade, qual é o seu veredito dessa segunda luta da noite. É, pra mim o Sapateiro venceu também o terceiro round. Teve aquela guilhotina bem encaixada que
poderia ter finalizado, sim, o Adilson Dias. Conseguiu outras vantagens ao longo do round, várias joelhadas. Para mim, esse round foi bem claro do Sapateiro, 10 a 9. Sendo que os dois primeiros foram um pouquinho mais equilibrados, mas eu vi vitória também do Douglas Sapateiro, que foi mais contundente ao longo da luta inteira, pontuou mais, encaixou mais golpes em pé. Então, para mim, vitória é clara dele. E na minha pontuação, por 30 a 27. Vamos aguardar o resultado oficial. Aquela tentativa do triângulo de mão do Adilson, conseguiu escapar bem, já na posição de 100 quilos, quase na posição de 100 quilos o Sapateiro. Agora sim, aquele momento das joelhadas é aplicadas pelo Douglas Sapateiro. Daqui a pouquinho o Alexandre Andrade vai trazer pra gente o resultado oficial dessa segunda luta da noite. Aí no detalhe o Adilson Dias. Viu o Denis Simões, ele fez o trabalho no supercílio direito do lutador. Sofreu um corte logo no primeiro round, mas está controlado, está tudo certo aí com o atleta da Neguinho Gold Team, o Adilson Dias. Esse é o Sapateiro, Douglas Sapateiro. E vamos ao resultado oficial. Muito bem, senhoras e senhores, vamos para o resultado dessa segunda luta, categoria 66 quilos. Vitória por decisão unânime dos árbitros, Douglas Sapateiro. Está aí confirmando vitória do Douglas Sapateiro, tem seu braço erguido, seu troféu, comemorando ali com seus companheiros de equipe. Nosso primeiro cutman do Brasil, Denis Simões. E também um kit da Neo. Aí o Denis Simões vai entregar o troféu de vencedor da noite para o Douglas Sapateiro. Ele que coloca agora sua sétima vitória no cartel. Tem 7 vitórias e 3 derrotas. Parabéns ao Douglas Sapateiro. Parabéns também ao Adilson Dias. Terem feito uma bela luta. Melhor sorte aí para o Adilson em seu próximo compromisso.